Recebe em começo, é dózima pra cada 1 minuto e meio, certo, meu mano? Então já levanta sua mão, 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 levanta a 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 mão. Andrade falou, vou seguir sempre na disciplina. Tá ligado que tipo a plateia vem aqui e opina. Que eu sempre faço a parada, eu sigo aqui com a firma. Não posso falar de terceiros, mas a matéria é prima. Yo, matéria é prima, matéria é prima. Nego, você tá ligado que você perde quando eu tô na rima. Você falou até da disciplina, nego, você sabe que eu tô improvisado. Você tava do lado no tempo parado, mas calma, você quer do sorteado. Eu fui o sorteado, você que não tá entendendo. Menor, você daqui vai sair de lado. É porque eu não tô parado, eu não tô estacionado. Eu fui sorteado, você vai sair frustrado. Eu não vou sair frustrado porque eu tô rimando. Sem maldade, você sabe que eu tô improvisando. Você foi sorteado, mas você não tá de terno. Parabéns, foi sorteado pra ir lá pro inferno. Não é o inferno, não tem o que me teste. Tá ligado que eu faço isso, eu viro a testa. É que não tem mais onde que repito que é a testa. Eu matando esse famosinho aqui na leste. Famosinho aqui na leste, vai tomar no olho do seu cu. Se você não sabe, eu sou da zona sul. Você é muito bravo, aqui cê tem suporte. Eu sou blackout de mata os famosinhos da norte. Pelo amor de Deus, seus versos já te fede. De verdade, menor, você entra aqui na sede. Menor, eu juro, eu disse aqui às vezes. Fala pra mim, você já mandou de verso quantas vezes? Quantas vezes, pai? Agora, já tem ground. A mesma vez que cê tá apanhando nesse round. Passou o microfone, aqui eu sou sagaz. Então cê vai pro inferno e não volta nunca mais. Mas que... Eu tava soltando as polêmicas mesmo, certo? Vamos lá, jurados? Vocês têm um veredito aí? Em 17. 3, 2, 1. Vamos, mano, blackout para a próxima fase. E aí, tio? Nossa, bora ali pro blackout aí!